Aleluias, glórias a Ti, Senhor. Muito obrigado mesmo por esse espaço, por esse tempo. Exaltamos o Teu nome, bendizemos o Teu nome, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado porque mais um mês se inicia, o mês de primaveras, o mês de cura, o mês de libertação, o mês de exaltação. Eu abençoo o Seu mês, abençoo esse mês que nós estamos iniciando, do nascer ao pôr do sol. Aonde você estiver assistindo, eu te abençoo e declaro: não temas, não temas coisa alguma. Sabe por quê? Porque o Senhor Jesus já venceu, venceu todas as coisas. Venceu o mês de setembro, o mês de outubro, nós já vencemos o mês de agosto, né? Graças a Deus a pandemia está acabando e eu tenho certeza absoluta que nós vamos fazer muito mais festas, exaltando e bendizendo ao Senhorio de Jesus Cristo. A Ele toda honra, a Ele toda glória, a Ele todo domínio, toda majestade, todo louvor. Tudo, tudo, tudo pertence a Jesus Cristo. Amém. Nós estamos aí nessas lives, né, todos os dias ao vivo aqui de São Paulo, Brasil, para o mundo todo. E graças a Deus eu tenho recebido diversos e-mails, diversos contatos. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Vamos expandir esse ministério, né? O Ministério Gospel Show. Por quê? Porque a palavra de Deus tem que ser pregada assim, com alegria, com poder, com autoridade, com avivamento, né? Com muita unção, porque o Senhor nos deu a palavra e a palavra é dele. Então nós somos o quê? Ministros do Senhor. Nós ministramos a palavra que é do Senhor. A palavra não é minha, a palavra não é do João, do Pedro, da Maria, não. A palavra de Deus. Amém? Hoje nós vamos falar sobre o mês de setembro, né? Então, a palavra setembro, setembro, olha só que interessante, né? Setembro. Estamos aí chegando no final do ano. Passou-se já mais de 6 meses, né? Já estamos no segundo semestre desse ano e tudo vai se transformando. Tudo, tudo, tudo. A partir do dia 21, 22, nós temos a primavera aí, né? Muita flor, muita festa, muita unção, muita alegria, né? E é preciso haver. Então, precisa haver a primavera, o verão, o outono, o inverno, inclusive nas nossas vidas, para que a gente possa crescer cada vez mais. Olha só como Deus é maravilhoso. Ele fez as estações do ano e também nos criou. Então, Ele criou as estações do ano e nos criou. E temos algumas relações, né? Tem algumas relações nossas com as estações do ano. Nada místico, não tem nada a ver. É só uma relação, mais nada. Nós somos filhos de Deus. Só filhos de Deus, mais nada. Quer mais? Pois é, tem gente que quer ser filho de outras coisas, né? Eu não, eu sou filho de Deus. E profetizo que você também é filho de Deus, em nome de Jesus. Amém? O apóstolo Estevão nos ministrou sobre setembro. Então, o S de setembro é de salvação. Olha só que interessante. Salmo 62, 1, está dizendo assim: a minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha salvação. Eu tenho salvação em Deus. Então eu sou salvo. Não vou ter a segunda morte. Esse corpo vai morrer? Vai, claro que vai. Não é eterno. Mas a morte espiritual, essa eu não vou ter e você também não terá em nome de Jesus. Amém? Então o S é de salvação. Depois vem o E, né? O E está lá em Romanos 12, 12. Alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, perseverai na oração. Olha só que interessante. Então eu preciso me alegrar no Senhor cada vez mais. Por quê? Porque o Senhor está comigo todos os dias. O Senhor me edificou, o Senhor me transformou, o Senhor me curou, o Senhor me poupou. O Senhor é meu Senhor. Eu não tenho outro Senhor, eu não tenho outra senhora, eu não tenho mais coisa alguma. Amém? Olha só. Alegrai-vos na esperança. Espera no Senhor. Não vai esperar em homens, mulheres, né? No João, na Maria, no Pedro. Não. Espera no Senhor. Com certeza ele não tarda. Amém? Tem uma música do Renascer Praise que fala assim: espero em ti, Senhor.
Espero em ti, Senhor. Aleluia. Eu espero no Senhor. Amém? A letra T de setembro, né? Está lá em Romanos 12, 2, novamente. Não sede desconformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação. Olha só, eu sou transformado, né? Transformado todos os dias. Eu preciso ser transformado continuadamente. Transformado é diferente de ser mudado. Mudado você muda de roupa, você muda de fisionomia, você muda, né? Muda de país, muda de internet, muda de televisão, muda de casa. Isso é mudança. Transformado não, você era uma coisa e agora você é outra. Isso é transformação. Então era uma pessoa deprimida, era uma pessoa, né? Naquela situação bem chata, bem crica mesmo. Hoje não, hoje eu sou filho de Deus. Hoje eu sou ungido de Deus vivo. Hoje eu tenho poder, tenho autoridade. Hoje eu sou condutor da palavra de Deus. Hoje eu sou condutor dos milagres que Deus faz. Então, o que que ele fez? Ele me transformou. Ah, essa é a diferença. Amém? Então, Romanos está dizendo assim: e não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Não se conforme com o mundo do jeito que está. Transforme esse mundo. De que jeito? Você vai se transformar. Aqui, ó. Então, eu preciso me transformar primeiro, para depois eu ir transformando tudo ao meu redor. Não adianta pegar em arma, não adianta pegar né, uma bomba atômica. Isso é tudo balela. A transformação vem pela palavra de Deus. Aí sim. A transformação vem pela educação, pela cultura, por você estar aprendendo cada vez mais, tanto a cultura de um povo quanto a palavra de Deus. Por isso que as crianças evangélicas, né, as crianças cristãs, elas têm um entendimento muito maior e vão muito bem nas escolas. Por quê? Porque desde pequenininhos já aprenderam. Já aprenderam a ler a palavra de Deus, já aprenderam as histórias que tem na palavra de Deus. Então, na palavra de Deus nós temos guerras, temos romances, tem música, tem literatura, tem tudo. Está tudo ali na Bíblia. Então, a criança, numa linguagem acessível a ela, numa linguagem que ela entende, a gente vai passando, né? Existe lá o ministério que cuida só das crianças, nesse ensinamento. Depois ela vai galgar um ministério maior, uma idade maior, ela vai se transformando e vai aprendendo. E aí foi feita uma pesquisa, as crianças que frequentam igrejas, né, não têm síndrome de pânico, não têm medo de bicho papão, coisa parecida, não tem medo de dormir sozinha, não tem medo de dormir, né, com escuro, não tem nada disso. Porque são crianças curadas, saradas, libertas e conhecem a palavra de Deus. Então elas confiam em quem? Em Deus. Amém? Olha só, vamos lá para frente. Nós estamos na letra T, né? Na letra E, Salmo 152. Louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Aleluia. Eu preciso louvar a Deus todos os dias. Eu estou louvando muito pouco. Nós precisamos dançar mais, cantar mais, aplaudir mais, vivenciar mais essa maravilha que o Senhor nos deu. A alegria, né? Os animais se alegram, mas os animais não têm espírito. Essa é a diferença. Eu não. Eu me alegro em corpo, em alma, em espírito. Aleluia. Eu preciso me alegrar mais. Porque senão, irmãos, eu vou ficar vendo só o que acontece no mundo, o que acontece ao meu redor. Estou perdido. Vou contar só para você. Estou perdido. Porque se eu fosse me espelhar nas coisas que eu vejo todos os dias e que eu ouço todos os dias, eu estava perdido. Como eu estava há 25 anos atrás. Hoje não. Eu era uma criatura, hoje eu sou filho.
Eu fui transformado pela palavra de Deus. Amém? Olha só, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Tá aí, né, o telescópio Hubble, acho que é o nome é esse, não sei, Hubble. E fala a grandeza do universo. Aí eu pergunto, quem criou esse universo tão grande, tão imenso, que não tem como saber aonde termina, onde começa? É muito maior, muito maior, muito maior. Só que ele é tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, tão grande. E cadê aqui? Aleluia. Ele veio fazer habitação aqui. Ele veio fazer habitação no teu espírito. Ele quer muito te chamar de filho. Então, ouça a voz de Deus e permita ouvir a voz de Deus. E com certeza você também vai ser um filho. Vai erguer suas mãos e vai declarar: Senhor, tu és santo, tu és maravilhoso, tu és poderoso, tu és bendito, bendito, bendito. Em nome de Jesus. Amém? Vamos lá para frente. A letra M. Está lá no livro de Marcos 9,39. Jesus, porém, disse: Não lhe o proibais, porque ninguém há que faça milagre em meu nome e possa logo falar mal de mim. M de milagres. Né? Há muitos milagres. Existem muitos milagres sendo feitos hoje. Hoje. Milagres financeiros, milagres sentimentais, milagres físicos. Pessoas andando, pessoas enxergando. Estão aí. É só querer enxergar. Ah, você não acredita? Vai na igreja. Vai na igreja. Você está falando com milagre vivo. Eu sou o milagre vivo. Milagre vivo, restaurado, curado, liberto. Físico, emocional e profissional e ministerial e tudo mais. Eu sou o milagre vivo. A minha casa é o milagre vivo. Meu filho é o milagre vivo. Minha mulher é o milagre vivo. O meu netinho é o milagre vivo. Somos milagres vivos. E eu conheço uma renca, que não podia ter filhos, hoje tem. Que achou que ia morrer solteiro. Não, está casado com filho. São milagres maravilhosos que acontecem todos os dias. Basta você levantar as suas mãos e falar: Senhor, faz um milagre na minha vida. Milagre, milagre, em nome de Jesus. Amém? Vamos lá. Letra B, de bênção, né? Provérbios 10, 22 está dizendo assim: A bênção do Senhor é quem enriquece e não traz consigo dores. O que quer dizer isso? Quer dizer o seguinte: você pode ser abençoado com outras situações financeiras, sentimentais, parará, parará, parará. Mas se essas bênçãos não passaram pela mão de Deus, primeiro que não são bênçãos. Vai por aí. É jeitinho, é golpe, sei lá o que é isso. Mas não é bênção. Agora, quando a bênção vem de Deus, quando passou pelas mãos de Deus, quando é consagrado ao Deus vivo, não acrescenta dores. Essa é a diferença. Então, o meu salário é igualzinho a milhares de pessoas que ganham o mesmo salário que eu ganho. Só que o meu chega no final do mês, dá certinho. E ainda eu sou dizimista. O que é dizimista? 10% daquilo que eu ganho, de tudo que eu ganho, vai para a obra do Senhor. De tudo. Do ticket, do vale alimentação, vale refeição, vai tudo. 10% de tudo vai para a obra do Senhor. Para quê? Para que mais vidas estejam prostradas no altar do Senhor. Para que a internet, para que a televisão, para que mais obras sociais, né, da Igreja de Jesus Cristo, estejam aí trazendo vidas para o Senhor. E a gente está fazendo muita coisa, muita, muita, muita coisa. Tudo isso para glorificar o nome do Senhor e para destruir as obras do inferno. Esse é o nosso objetivo. Exaltar o nome do Senhor, destruir as obras do inferno. Amém? Muito bem, então bênçãos. A bênção do Senhor enriquece e não acrescenta o quê? Dores. Depois vamos lá para a letra R. Olha só que interessante. Restauração.
Lucas 4,19, a pregar a liberdade aos cativos. Nós somos constituídos para isso. Nós somos formados para isso. Nós fomos ungidos para isso. Pregar a liberdade aos cativos. Cativos de quem? Do inferno, da religiosidade, da imundice deste mundo. Liberdade. E restaurar da vista aos cegos. Enxerga, enxerga o poder de Deus. Enxerga esse mundo maravilhoso que nós estamos habitando. Não enxerga a política, não enxerga, não enxerga essas coisas. Enxerga a maravilha de Deus. Enxerga vidas, não enxerga pessoas. Enxerga vidas. Vidas. E com toda certeza absoluta, você vai estar dando visão aos cegos. Pôr em liberdade os oprimidos. Oprimidos, deprimidos, né? Estão lá camuflados, lá perdidos, cada um no seu celular e doido para fazer alguma coisa, só que não tem coragem. Não tem coragem de largar tudo, de falar: Senhor, eu sou teu. Senhor, eu dependo de ti. O que é preciso ser salvo? Né? Jesus perguntou para o moço lá: o que é preciso ser salvo? O que ele respondeu? Eu já faço isso, faço isso, faço isso, faço isso, faço isso. Tá ótimo. Faz tudo certinho. Agora vai, vende tudo que tem, dá aos pobres os seus bens e me siga. Eu não consigo fazer isso. Ele não consegue. Jesus não quer a sua pobreza, não quer a sua miséria. Ao contrário. Ele quer que você esteja muito bem de vida. O problema é que você não pode se apegar a essas coisas. Essa é a diferença. Então, nós temos bens hoje, mas nós não nos apegamos a eles. Eles estão aqui para nos, né, nos satisfazer e não para ser, para nós sermos escravos deles. Jamais. Eu não posso ser escravo do meu emprego, não posso ser escravo do meu carro, do meu cargo, não posso ser escravo da minha casa. Eu não posso ser escravo dessas coisas. Essas coisas foram criadas para me satisfazer e não para me escravizar. Amém? Olha só, pôr em liberdade os oprimidos, anunciar o ano aceitável do Senhor. Hoje é o ano aceitável do Senhor. Ontem foi o ano aceitável do Senhor. Amanhã será o ano aceitável do Senhor, em nome de Jesus. A letra O, está lá no livro de Eclesiastes 9:11. Olha só que coisa linda. Voltei-me e vi debaixo do sol que não é dos ligeiros a carreira. Carreira não é para aquele que é ligeiro. Nem dos fortes a batalha. Nem tampouco dos sábios o pão. Nem tampouco dos prudentes as riquezas. Nem tampouco dos entendidos o favor. Mas que o tempo e a oportunidade ocorrem para todos. Aleluia. Que palavra maravilhosa. Que veio de Salomão. Salomão escreveu isso. Eclesiastes 9:11. Voltei-me e vi debaixo do sol que não é dos ligeiros a carreira, nem dos fortes a batalha, nem tampouco dos sábios o pão, nem tampouco dos prudentes a riqueza, nem tampouco dos entendidos o favor. Mas que o tempo e a oportunidade ocorrem a todos. Todos nós temos a oportunidade de declararmos que Jesus Cristo é o Senhor das nossas vidas. Todos nós temos a oportunidade de estudar. Ah, mas meu pai não permitiu que eu estudasse. Tá, ótimo. E agora, está fazendo o quê? Está na hora ainda. Vai estudar, vai crescer, vai se multiplicar, vai gostar das pessoas, vai gostar de si mesmo. Certo? Dá tempo ainda. Ah, mas eu já estou velho, o que que é velho? 80 anos, 70 anos, 90 anos? Isso para Deus é insignificante. Tem chance, ocorre oportunidades para todos, para todos. Nós temos exemplos aí maravilhosos, né? Um deles é Silvio Santos, que era o quê? Um camelô que vendia coisa na rua para poder comer. E hoje é o Cenoura Abravanel.
Parabéns, Silvio Santos, e toda a sua casa. Amém? Então, são oportunidades. Agarre oportunidades. Ah, mas eu não sei fazer isso. Aprende. Ah, mas eu não... Aprende. Aprende. Vai estudar. Vai pesquisar. Perde um pouco de tempo, né? Sai um pouco da internet, do celular, do Facebook, né? Dessas coisas. Vai estudar. Hoje nós temos diversos cursos online, diversos, diversos, online, gratuitos, inclusive. Então, a oportunidade vem para todos. Agarre essa oportunidade. Saia, saia da situação, saia do quadrado, né? As palavras hoje é sair do quadrado. Tem que sair do quadrado. Eu só não posso sair desse quadrado, porque se eu sair desse quadrado, minhas mãos somem, né? Não, daqui não tem jeito. Então, tem que ficar preso nesse quadradinho aqui. Por enquanto, logo logo nós teremos mais câmeras, em nome de Jesus. Amém. Um beijo grande, muito obrigado por você estar conosco. Muito obrigado mesmo. Conta para todo mundo que todos os dias, ao vivo, nós estamos aqui pregando a palavra de Deus. Com cura, com alegria, com libertação. Amém? Se você precisar fazer uma ligação, quiser conversar com o pastor, quiser expor um problema particular seu, quiser uma oração, vai ligar para 3500-1234. 3500-1234, aqui em São Paulo. Tá bom? Dia 7 de setembro. Onde é que você vai? Conta para mim. Pois é. Avenida Paulista, 14 horas. Comemorando o quê? A independência desse país maravilhoso, que é o Brasil, né? Brasil de brasileiros, Brasil de chineses, japoneses, indianos, bolivianos. E mais um monte de gente maravilhosa que mora aqui, que vive aqui, que trabalha aqui, que investe aqui. Aleluia. Graças a Deus. Então, dia 7 de setembro, 14 horas, aqui na Avenida Paulista, em São Paulo, você é o meu convidado. Tá bom? Conta para todo mundo que nós estamos ao vivo. Deus te abençoe cada vez mais. Eu te abençoo. Em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Tchau, tchau.